muito fácil, né? Não, eu tava lá atrás, eu falei assim, gente, vou ficar tranquila, não vou ficar preocupada e tudo. Aí você assim, não, porque tem umas perguntas cabeludas. Eu falei, ai meu Deus, eu quero mais entrar não. Mas sim, tem umas perguntas cabeludas, mas olha, eles podem te ajudar. Você vai escolher esse lado ou esse lado? Esse lado. Ajudem, ok? Pode assoprar pra ajudar mesmo. Pode assoprar, pede assim ajuda. Só te peço na hora, pá, aí depois pode pedir ajuda, tá? Beleza. Vamos ver então, hein? Pra brincar com a Thaís. A gente falou lá também. Ó, não vale só nada. Não, mas esporte pra menina é barra pesada, cara. E novela pra homem? Não, falaram no século XIX, falei 19, 18. Aí não dá, aí não dá. Eu vou embora, vou embora, vou embora, vou embora. Não dá, não dá, não dá. Olha, bonitinho, fala ali. Pete, vai. 30, 20. Lá vou eu, hein? Ela falou parecido. Não é Jaquitibá. Não é? É parecido. Jaquitibá. Valeu, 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 Jaquitibá, gente, valeu. Valeu, valeu. Vamos ver quem vai pintar aí um pedaço pra você. Vamos ver o prêmio Consolação da Thaís. Vamos lá. Eu topo, né? Vai ser uma vida de índio. Pode fazer aquele cafuné e a gente deixa pro seu namorado, tá bom? Obrigada, Thaís. Fica com Deus, tá? Bom trabalho pra você. Mais sucesso na sua carreira. Mais sucesso, tá bom? Obrigada. Ferri, também fica com a gente.